Alô, você é amante da velocidade. Estamos de volta em Sonoma Raceway. Etapa 1. Segunda bateria. Tá aí a ordem do grid para você ver. Estamos aqui, eu, JF, junto com o Júlio, narrando para você. É isso aí, galera. Vamos para a segunda bateria aí. Vamos ver o que acontece. Esse grid também foi sorteado. E vamos falar, galera, aí. Vamos ver o que acontece aí. Saraiva levou a primeira aí, bateria. O Chuck foi punido, deve descorte de caminho. Vamos ver se nessa bateria ele se comporta. Aí o Warner, né? Vai largar na pole. O Warner, isso. Aí o Revel. Passar uma Mercedes, preto e branco. Divertido. Esse grid foi invertido, não foi sorteado. O sorteado foi só o primeiro. Isso, esse primeiro só. E a partir daí é tudo invertido. Faz o desafio ficar melhor ainda, né? Que os pilotos ponteiros vão tudo pra trás. Sim, sim. São só os pilotos que conseguem terminar dentro da casa de 3 minutos atrás do líder, né? Aí são invertidos em vez. É, a briga vai começar aí, ó. Já, ixi, ali já tem nego passando por dentro. Nego vacilando na relargada. Fica pra trás. Começa a segunda bateria da WTCC. Um grande forte, hein? Os ponteiros chegando. Ali já teve um toque, acho que Adriano com o Vitor. Galera, se esborrachando toda ali. Adriano e Chuck se estranhando aí. Negão veio, passou os dois por fora. Passou o Victor também. Pode dar mole no Gigão. Muito bom piloto, gente. Vem no bate-bate ali. E ali ficou um no muro ali. O Gigão foi muito feliz nessa primeira volta, hein? Largou lá atrás, mas já tá lá perto dos ponteiros. Ah, e o Saraiva já tá em segundo já. Largou em 12º. Tá também na corrida. É muito bom. Fechando a primeira volta, já tá em primeiro. Já ganha a primeira posição. Que isso! E o Gigão já vem em terceiro ali, ó. E Gigão na cola dele, hein? Gigão já tá em segundo. Saraiva e Júlio aí na primeira volta. Das últimas posições que herdaram ali, devido ter ganhado a bateria anterior, passaram todo mundo e já estão na frente. Nossa, alguém bateu no shit aí. Acidente feio ali. O shit rodou na pista e uma Mercedes ali, acho que era do Deirik, escapou, hein. Aí o Adriano pra cima do. É o Chuck pra cima do Adriano, né? Chuck. É, ali o Reis vai segurando os dois. Aí vai ver com essa Mercedes preto e branca. Os três juntos, mas nossa, cada um por um lado. Não querem perder tempo, hein? Ih, rapaz! Adriano complicou a vida do Chuck. Ih, Adriano, se não esperar, vai acabar sendo posição bem pesada, viu? Verdade. Vamos esperar o devolver a posição. Devolvendo a posição, fica mais séria ainda a coisa, né? Vai acabar tomando uma posição para a próxima bateria, para a próxima etapa, quer dizer. Próxima etapa. Mas essa primeira volta do Gigão e do Saraiva mostra o favoritismo dos dois para o campeonato, hein? É. Já é um prenúncio de que eles chegaram para brigar mesmo pelo campeonato, hein? Igual brigaram na Copa Pug no Forza 4. É. Eu sou testemunho de ótimas brigas entre os dois. Tá vendo os dois aí, ó. Só que agora o Saraiva tá de Toyota, né? Não tá com seu Mercedes que correu a primeira bateria e ganhou.
apostou no Toyota nessa bateria, que não continua com o mesmo carro, então já está mais acostumado com esse carro. E o Audi parece ser mais forte em reto. Vai ser difícil pro Saraiva segurar. E ele vem no drift. Ele tá vindo bem louco, igual na primeira bateria. Característica, marca registrada dele nessa etapa, inclusive. Chuck já tá na quarta posição já. Chuck que liderou a prova na primeira bateria inteira, mas devido a muito esforço de caminho, acabou sendo caindo pra terceiro lugar. Vem cortando o caminho. Vem cortando. Parece que não aprendeu não. Aí o Hegel. De lado, vem escapando da pista. O Hegel na sexta posição, ele que largou em segundo. Bonito carro. É sim. Aí o Feijó também trocou para Mercedes, né? O Feijó tava de Audi na primeira etapa, primeira bateria. Isso, trocou pelo Mercedes. Um dos poucos aí do Saraiva, um dos poucos que prepara de carro com suas baterias. E vem pra passar o rei. Né? Conseguiu ser um pouco mais forte. E agora por dentro essa curva aí ficou do Feijão. Ficou de boa. O rei tentando passar de volta. O Adriano chegando ali, hein? O Adriano vem pra briga também. Vem pra passar o Reiva também. Aí o Chuck seguido pelo Cheat. Cheat que teve uma corrida apagada na primeira bateria, não apareceu tanto. Essa bateria ele tá em quarto. Tá indo bem. E o Cheat é um piloto que corre muito limpo, né? Assim, muito poucas faltas, né? Ele é um piloto que realmente segue a risca mesmo, traçado. E a briga tá quente na ponta, hein? Ninguém vai tentar passar por fora. O Saraiva vai vender cara essa posição muito aí, hein? Boa defesa do Saraiva. A Shinken ambulante. Lá vem o Bigão de novo. Aí como ele vem mais excelente, forte. Excelente, né? Amigo. Esse áudio tem muito motor. Saraiva dá o lado de fora pra ele. Saraiva tentando defender pela parte de dentro. É o que ele pode fazer, né? O carro é um pouco mais fraco que o áudio. Tentando dar o X. Tentando de tudo. Cola, vem grudado. E é muita pressão, gente. É muita pressão. É, o Gigão tá retornando as pistas agora. Não tem a calma, né? Tudo bem. E aí ficou mais pro Vitor agora. O Vitor se aproximou dele. Vem no desespero pra passar, quando ele tá mais rápido o cara da frente começa a bater no desespero nele, acabou perdendo o carro. O piloto nessa hora tem que ter o sangue de barata. Deu uma aliviada lá pro Saraiva. Menos é mais mesmo na pilota mesmo. Aí o Chuck. Na verdade o Chuck está em quarto, nem em terceiro. O terceiro está ouvindo. Verdade. E a briga aí, ó, esse Castro. O Reiva. Sim, o Reiva. Isso. Adriano, o segundo sexto, né? O sexto, sexto, legal. Sexto. Sexto, quinto é o Chuck. Quarto,
Gigão, terceiro Vico. Tem Chitin, tem o Chitin, provavelmente. Isso, e o Saraiva em primeiro. E o Saraiva indo embora lá na frente. Acredito que o Gigão tá mandando rápido, eu acho que o tempo ele chega na frente lá de novo. Só para de errar. Tem um ritmo realmente muito forte. É. Aí a briga do Leirinho. Tá com a cabeça no lugar, se concentrar, ele chega lá. Provavelmente será que sou o Leirinho. Vai ficar subindo ali com o seu Toyota. Ah, o cheat vai acontecer, hein? Um modelo na frente dele, provavelmente é do Chuck. Sei lá. Chuck, cheat. Eu acho que a vida foi pro box. O Gigão não chegou a perder posição, não. No último segundo. Olha aí, ó, atrás do Saraiva. Eles estavam muito longe. O Saraiva pegou um pouco de ar para esperar. O Gigão está num ritmo muito forte na prova. Chegou muito bem. A primeira bateria também tomou bastante punição do Puff também, mudando um pouco. Vamos ver se nessa também ele não acaba se prejudicando. O regulamento é implacável. Não tem como. Se o piloto não seguir a risca, acaba perdendo uma posição mesmo, joga fora uma corrida. E às vezes nem precisa cortar caminho, acaba cortando. Inteira fora. Ah, agora são os boxes aí. Verdade. Esse castro aí, brigando com o homem. Xbox. A gente continua na pista. Acho que o cheat era o cheat é o líder. O Xbox ele continuou. Vou só mais uma volta. Ele também. O Saraiva ainda também não foi pro box. Me parece que igual foi, hein? Vamos subir de vista. Essa deve ter volta ido. Aí, vamos ter uma. Uma decisão aí nessa ponta aí, nessa saída do box aí do Saraiva. Vamos ver. Deve estar chegando, saindo bem próximo com o Bigão. O Bigão tá bem rápido, né? Vamos ver o que vai acontecer. E o Chuck. Chuck tentando chegar no Vitor. Já está também sofrendo um pouco por causa de Toyota. Vai ser presa fácil para o Chuck. Os dois já foram para os bots. Legão bem-vindo. Você vai sair na frente do Saraiva. O Saraiva sai na frente, mas sai bem isso, próximo. Continua, saiu na frente, isso. Eu disse. Vem os dois brigando forte ali. Vai ser difícil pro Saraiva segurar essa posição. Ele tá muito monótono. Liga boa, hein? Palma a palma mesmo na pista. É isso que o Igor não pode fazer. Ele não pode usar a parte de fora da pista. Ele não pode ser os elementos da pista pra tentar ganhar velocidade. Ele acaba se prejudicando sozinho. Enquanto na frente você vê o Saraiva não cortando o caminho, ele continua cortando o caminho para tentar chegar. E é tudo que o Saraiva quer mais aquele corte mesmo.
vem de novo. Vai tentar passar por fora de novo. Nossa, vem se tocando na parabólica ali. Excelente a briga, hein? Agora acho que não vai dar pra segurar, hein? Na reta. Agora ficou difícil pro Saraiva, hein? Ficou da alta e vai cantar mais alto. O Saraiva não tem essa potência, não. Nossa, que ganha sumo ali, ponto. Vamos ver se ele segura, né? Vai ver Saraiva por fora de novo. E os dois foram pra fora da pista, Saraiva foi junto. Volta os dois. Tô muito longe do terceiro. Pega, muito bom, pega. Muito bom. Os dois largaram em 12º e 13º, estão aí, ó. Primeiro e segundo. E abrindo um caminhão de vantagem. É, nem dá pra ver o terceiro colocado. Estão chegando ali no retardatário já. Mas já vem abrindo já. O Igor já tá dando uma diferença lá. Chuck passou o Vitor. Passou o Vitor. O Chuck também é um piloto que tocou muito caminho na primeira etapa. E Vitor não. Então é bem possível que o Vitor ainda é dessa posição, se ele continuar fazendo o que fez na primeira bateria. Vamos acompanhar um Igor. Tem que estar aqui. São pilotos que chegaram agora no campeonato. Não estão acostumados com todas as regras. Aprender na marra. É isso. Aí vem o Fujó. Fujó vem sozinho. De cara pro vento. Passaram aí, deram a volta no ar, e o Saraiva ainda continua colado no Ligão. Ele tem que tentar chegar perto do Ligão. Se não cortou muito o caminho, ele acaba olhando a posição do Ligão. Será que ele dá a posição, na verdade? Dá a distância já. O Saraiva vai bobear. Ele realmente está conseguindo andar muito. O Chuck também de alto pode chegar no Saraiva. Verdade. Já está no visual. Segura, Chuck. Mas esse campeonato vai ser bom, hein? Chuck, só foi eu falar. Chuck vai que nem louco lá pra fora. Olha, o Saraiva vai dar um tremendo calor aí no Gigão, hein? O Gigão deve ter errado. Tá uma distância de uns 5 segundos. Já colou de novo o Saraiva. Verdade. Tirando leite de pedra aí com esse Toyota. Tudo bem, então lá. Excelente. Obrigado, uma coisa é você estar atrás pressionando, outra coisa é você estar em primeiro. O peso nas costas vem bem pesado. E aí você começa a tomar um segundo do que você estava fazendo atrás do cara. Aí. A prova aí. É verdade. Ele rodou e chegou meio de novo. Agora passou o Saraiva e não consegue abrir. E aí veio o Chuck passar da volta no Warner. Vamos ver se o Warner passa nessa posição aí. Abriu. O cavaleiro aí. Já veio o Chuck terceiro. Tá longe o Saraiva. Pega não. É, o Chuck deu aquela errada e aqui. Perdeu o contato. Continua pisando fora da pista, continua abusando. É tudo que o Vitor quer. É que o Vitor lá vem reto. O Toyota não tem potência. Ótimo, tem potência de sobra. Vê o cheat aí, o cheat. Tá tendo chegar no vidro. Aí o Reivers passando da pista na frente. O otário. O homem roubou ali. Parece que sim, né? Ah,
a Chit foi atrás. Isso, e outro lá atrás também foi junto. Deve ter óleo ali na pista. Não é possível. Aí o Chit pra dar uma volta em cima do reino. É, dessa vez que Gão tá abrindo, hein? Só não pode errar de novo. Mas ainda não é uma distância confortável pelo número de vezes que eu vi fazendo fora da pista. Aí, ó. Mais uma vez. Abusar. Na verdade, é tudo que o Saraiva quer, hein? É, e vão dar outra vitória pro Saraiva. A distância não é muito grande, não, hein? É. Ficam bobeando, entregando vitória pro o Saraiva, ele vai ganhar o campeonato e vai ganhar a Fórmula 1. Ele é só no sapato, só. Aproveitando o erro dos outros. Beiradas, né? No final do stint final ali, levou o título pra casa. Meu Deus, Igor. É, realmente. Igor tá abusando. Ele não tá conseguindo um bom rendimento por conta disso, hein? Uma coisa tá atrás, outra coisa tá na frente. Ele não consegue manter o mesmo ritmo que ele tava pressionando. Não consegue abrir, não. Essa distância aí. Essa distância aí. Calma, mantendo a diferença, hein? Sai, vai acabar levando o segundo vitória. Muita pouca diferença. Não deve estar voltas com mais. Eu vi pelo terceiro. Terceiro não, quarto. O terceiro é o. É o Chuck. É o Cheat. É o Chuck. É o Chuck, bem. Quinto é o Cheat. Ele é de uma piano. Em sexto. Aquele do mal fundo eu acho que é o Fujó. Outros não facilitam a nossa vida, né? Não fazem uma pintura pro carro e a gente começa a confundir tudo. É todas as pinturas iguais? Depois não vem reclamar, né? Aí, ó. Mais um corte de caminho do Gigão, hein? O Gigão vem pra acabar a corrida aí, mas do jeito que tá, vai cair no colo de Saraiva de novo. Abusa no quarto de caminho, entrega a vitória para os outros. Mais uma volta. Mas as punições ocorrendo agora, nas próximas etapas, isso aí vai diminuir. Ah, é bem de uma marra mesmo. Vai ter uma atitude mais canônica dentro da pista. Não tem jeito, a revisão pega mesmo. Não tem como escapar. Aí o Chuck em terceiro. Tá tendo bastante caminho. É bem forte. Ele que ganhou a primeira bateria, mas devido à parte de caminho que ele acabou de fazer, ele acabou caindo para o terceiro lugar. Né? E aí o Cheat, hein? Passando os adversários, o Ravel e o Warner, que tá numa briga, o Warner e o Ravel também, um colado no outro aí. Acho que esse é o Feijó, hein? É o Feijó. É o carro do Feijó e do Cheat em branco e vermelho. São muito fonte. Parecidos, né? Atrás o Warner vem também, comendo grama, tentando de tudo pra chegar no Ravel. E aí vem o Gigão, hein? Tem mais volta aí. Mais uma, eu acho. Mas a distância. O Saraiva na cola dele, hein? Passou, mas não abriu, não, hein?
Cara, é impressionante, não erra, não corta. É difícil o piloto andar atrás de um outro piloto que tá cortando e não cortar também. Você vê ali, ele cortou de novo e essa arma passou limpo. Grudados os dois. Não tem. O meu nome é errado também. Jogar lá fora pra não ajudar ele, ele já erra. Ó a distância. Distância de um segundo. Distância dada praticamente. O Ivan tem que se preocupar é com o terceiro ou com o quarto lugar, né? E aí, vem pra vencer. Termina a corrida. Mas. Fora de Gigão, nós vamos ver a revisão. Eu acho que o Saraiva errou. Lavei Chuck, fechando em terceiro. Também cortando o caminho, mas vamos ver como o quarto chega, né? Um ótimo quarto lugar. Estou chegando em quarto. Vento vem o cheat. O quarto do Vitor. Os dois não precisam cortar no caminho para eliminar a função do Chuck, hein? Do Chuck, é verdade, hein? E nem Feijó. Feijó chegando em sexto. Uma vida pelo sétimo aí. Warner chega em sétimo lugar. Na verdade, o Warner, como ele tomou uma volta, ele tá brigando ainda. E vitória de Gigão. Vamos ver se vamos ficar nessa vitória mesmo, né? Vitória temporária de Gigão, né? Provisória. Verdade, hein? Provisória. Bem provisória, hein? Tá aí o resultado. Resultado parcial, vamos dizer. E muito obrigado a todos que terem assistido. Isso. Nossos agradecimentos. Dê seu like aí. Continuem ligados aí na nossa WTCC. Exatamente, dê o seu like no nosso vídeo. Compartilhe. Se quiser participar do campeonato, manda uma mensagem na live para Júlio Saraiva 22. E é isso aí. Esperamos vocês na próxima etapa. Muito obrigado e até lá. Falou!